aqui a picanha embalada aí pela Montana, pela Friboi, né? A Friboi é aquela primeira linha, não é do pacotinho azul e branco, é do outro pacote. A Friboi comprava aí R$53 o quilo na picanha, né? Eu ia no açougue aí, como é boi Wellington, né? Aquele vermelho, né? A raça inglesa, que é o que criam aqui por causa do frio, tá ok? Tu vai num açougue aí, de frigorífico local, hein? Tu pega padrão de primeira carne e costela aí, que descola do osso, e tu pega aí, ou então a picanha dele também, a picanha de 900 gramas, pequena aí, que se desmancha e tu paga aí 38 quilos. A diferença é muito grande, hein? E aí em Goiás aí é tudo exportação, né? Em Mato Grosso, Goiás aí, hein? Cria o zebu, né? O Nelore, né? Aí é mais caro ainda que a SL. QSL seus comentários. Mas eu quero te falar o seguinte, eu estou fazendo um vídeo aqui e eu vou pedir daqui a instantes você me passar o numeral do seu Zap para mim te passar o vídeo que eu estou fazendo, para você ver como é que você está chegando aqui. E porque eu estou usando um rádio que é o primeiro cambiado que eu estou fazendo aí com a terceira região. Tá bom, Tubarão? Eu estou fazendo um teste de rádio e antena, viu? Então, eu vou te pedir agora para você me passar seu numeral do Zap, eu vou te enviar o vídeo. E eu vou postar no meu grupo lá também, QSL, meu grupo de compra e venda de equipamentos, tá bom? Olá, 65655. QSL Macanudo. QSL, viu? Muito bem copiado por aqui. Só orgulho para minha estação aqui. Fico virado em sorriso, saber que o amigo vai postar um vídeo da minha estação aí, hein? E para os amigos aí. Fica tranquilo, coloque lá, que para mim é só motivo de alegria, tá ok? Me mande também aí aonde você vai postar, que eu quero dar aquele like no vídeo, tá ok? Quero prestigiar também. Eu tenho um canal no YouTube, você pode pôr no Google o meu indicativo, tá ok? Bota lá PX3 Golf 2537, o PX3 separado do G2537. Você vai achar lá no Google e aí vai achar o canal da minha estação por lá. Eu, para prestigiar também os amigos, aqueles que eu fiz o vídeo e estou sempre fazendo, não é possível fazer de todos os colegas, tá ok? Mas sempre que possível a gente faz, tá joia? E coloca no YouTube. Tá ok, Macanudo de Ouro? Eu tô munhecando aqui o seu QRA. Tá ok? Aqui pela terceira região, Rio Grande do Sul, Camaquã. Esse que vos fala, PX3 Golf 2537. Papo Uniforme 3, Alfa Hotel Juliette, QRA de Gustavo. Tá bom, Gustavo? Meu QRA vai sendo Pinguim, Estação Pássaro Bird. Estação Pássaro Bird, QRA Pinguim. A minha página no Facebook chama Portal do PX, viu? Portal do PX. 11 metros é a nossa paixão, capaz que você já conheça.